Você está no seu plantão e um colega te mostrou essa tomografia, te pediu ajuda para entender melhor esse caso. É um paciente e ele vem relatando para você imunossuprimido com tosse há 16 dias e com dispneia há 5 dias. Ele é imunossuprimido porque ele usa altas doses de corticoide de maneira crônica. Ele tem uma doença reumatológica e acaba tendo que utilizar essas doses de corticoide. E aí, qual que é a sua hipótese? Ele te pergunta, o que você faz? Você vai lá ver o paciente primeiro antes de elaborar hipótese. Confere? É isso que você faz, né? Porque é o que tem que ser feito. Quando você conversa com o paciente, você percebe realmente que é um quadro agudo para subagudo e quando você examina o paciente, você observou, quando você ausculta o seu paciente, esse quadro você auscultou na base à esquerda e na base à direita e também nas porções anteriores à esquerda e na porção anterior à direita. Cheio de crepitação fina. Qual que é a sua hipótese diagnóstica? Eu quero que você, que está aí vendo, que viu até o final desse vídeo, comente aqui embaixo qual que seria a sua hipótese diagnóstica para esse paciente que o seu colega aí de plantão te pediu ajuda e mais, a hipótese diagnóstica com uma conduta proposta. Vamos fazer esse post aqui ser um post colaborativo e quando eu identificar que uma pessoa acertou, eu vou comentar o comentário dessa pessoa, com qual foi a minha conduta para esse caso.